23 de dezembro de 2016, 4 horas e 7 minutos antes de amanhecer. Área de estudo intensivo entre a foz da margem esquerda do Rio Adriana e a foz da margem direita do Rio Coxim. Primeiro encalhe deste amanhecer. Área de estudo intensivo. Percebe-se claramente que é 1, 2, 3, 4, 4 calotas, placas laterais, uma chelônia mídias. Não existe presença visível de aflorações tumorais na sua calota, nem na nadadeira, na parte superior. O corpo está preservado, tinha apenas um urubu presente. Pela cauda, pela traseira, informa que parcialmente é um macho. Vamos verificar de que se trata. Realmente um macho, uma chelônia mídias, ou tartaruga verde, também conhecida como uruanã ou aruanã. Primeiro encalhe deste amanhecer, Praia de Curuí, Pelagoas, Brasil.